Boa noite, galerinha. Boa noite, você amante do esporte. Estamos chegando, eu e você, aqui no estádio Silvio Salles, na cidade de Catanduva. Daqui a pouquinho a bola vai rolar. Catanduva, Itaquaritinga. Eu quero mandar um abraço para vocês do meu Facebook. Um forte abraço para você. E para o Instagram, para o YouTube. Um forte abraço para todos vocês. E nesta noite eu quero fazer um desafio para você, hein? Eu quero que você comente aí e diga: eu quero que me mande um abraço. Eu vou mandar um abraço para você falando seu nome no próximo vídeo. Beleza, pessoal? Um forte abraço para todos vocês do Facebook, meus amigos, Instagram, YouTube. E vem comigo nesta grande emoção, nesta grande jornada esportiva. Você está vendo aí a torcida ali do Itaquaritinga. Vai rolar a bola. Vai dar a saída ali o Catanduva. Já rola a bola aqui no estádio Silvio Salles. Toca na bola o time de Catanduva. Jogando Itaquaritinga lá na direita, fez cruzamento, deu ali de cabeça. Pegou o Diego, chegou, chutou, rasteira, e o goleiro aceitou. Gol é do Itaquaritinga. Diego chutou ali, rasteira, passou entre a mão do goleiro para levantar a torcida do Itaquaritinga. 1-0 no placar aqui no estádio Silvio Salles. Vai começar o segundo tempo. Vai tocar na bola o time do Itaquaritinga, que vai ganhando por 1-0. O Catanduva vai correr atrás do empate e até mesmo de uma vitória. Já rola a bola aqui no estádio Silvio Salles. Começa o segundo tempo com o Catanduva ali tocando a bola. E vem jogando Itaquaritinga lá pela direita. Veio o Catanduva em cima, brigando pela bola. Pegou, fez o cruzamento para o Gabriel. Golaço! Gol! É do Itaquaritinga! Entrou para levantar a torcida do Itaquaritinga. 2 para o Itaquaritinga, 0 para o Catanduva aqui no estádio Silvio Salles. Vem jogando o Catanduva aqui na intermediária. Pegou, fez o toque para o Thiaguinho, fez o corte, chutou pro gol. Ela teve o endereço. Gol! É do Catanduva. Para levantar a torcida, Catanduvense. Diminui no placar aqui no Silvio Salles. 2 para o Itaquaritinga, 1 para o Catanduva.